tudo na areia e os outros estão lá em mim. Olha lá. Aí eu também, mas aqui não dá, não vai dar. Olha lá, aqui é dura máscara, não. Eu estou demandando a faqueta. Beleza? Sunt de lechile, sunt de lechile. Ești lechile. Am eu sutul așa. Am eu de năbărura. Așa, nu am așa. E culce, culce. Vela, vela. Salam. E zidi, da, oana, oana, fără dolene. Vela. Vela sutul așa, vela. Vela, vela. Vela, vela. Vela, vela.